Rio de Janeiro, cidade maravilhosa, terra de um povo acolhedor e também de muita fé. Hoje, eu, Luiz Guilherme Rodrigues, estou em uma das instituições religiosas mais antigas da cidade. Ficou curioso? Vem comigo, está começando mais um Fé no Rio. O Convento de Santo Antônio é uma das instituições religiosas mais antigas da cidade. Ele pode ser visto do Largo da Carioca e está cercado por duas igrejas, a de Santo Antônio e de São Francisco da Penitência. O convento tem 3 andares e um jardim ao centro cercado por galerias. Aqui existe em torno de 100 celas, grandes salões e até mesmo uma biblioteca. Aqui nós estamos no claustro, no interior do convento de Santo Antônio, área reservada para os frades que aqui vivem e que desde a sua chegada em 1500 com Pedro Álvares Cabral, rezam pela nossa cidade. É com certeza um local especial, construído segundo os pilares dessa ordem franciscana. A sacristia do convento de Santo Antônio, reservada apenas a visitas guiadas, é certamente um local impressionante, com uma mistura de arte e mobiliário histórico que convidam não só à contemplação, mas também à evangelização e o entendimento da vida franciscana. As paredes são revestidas com azulejos que contam a vida e os milagres de Santo Antônio. Além da forte devoção a Santo Antônio, o convento é muito procurado pelos cariocas que buscam o sacramento da reconciliação. Aqui, as confissões estão disponíveis todos os dias de segunda a sábado, de 8h30 da manhã às 5 da tarde. Uma curiosidade que pouca gente sabe é que aqui na entrada do convento existe uma imagem de Santo Antônio iluminada por uma luz que está acesa há 300 anos. Essa luz pode ser vista de diversos pontos do Largo da Carioca. E é uma lembrança forte de que Santo Antônio está sempre velando pela proteção da nossa cidade. Bom, agora que a gente já rezou, eu vou te levar para conhecer uma confeitaria histórica, considerada uma das mais belas do mundo. E o melhor é que fica aqui pertinho. E aí, vem comigo? A Confeitaria Colombo foi fundada em 1894 por imigrantes portugueses. A decoração remete aos tempos mais luxuosos da República e está mantida até hoje, fazendo da Colombo patrimônio artístico e cultural da cidade. Por aqui já passaram clientes icônicos, como o jornalista Olavo Bilac, o escritor Machado de Assis, o ex-presidente Getúlio Vargas e até mesmo a Rainha Elizabeth já foi vista tomando seu chá das 5. Palco de debates sobre política, literatura e decisões históricas, a Confeitaria Colombo já foi considerada uma extensão da Academia Brasileira de Letras de tantos influentes que a frequentavam. Mas ela também é conhecida por outro detalhe, os seus doces e salgados deliciosos. Por mês, são 50 mil de cada produzidos, que usam toneladas de farinha, açúcar e mais ou menos 25 mil ovos. Não tem como resistir. Entre 1912 e 1918, a confeitaria foi toda reformada, ganhando um toque Art Nouveau. Depois, em 1922, o salão foi ampliado para atender a demanda da população que já era fã do Chá das 5. Hoje, a confeitaria conta também com um restaurante no segundo andar, chamado de Cristóvão. E aí, curtiu a dica? A gente encerra o programa por aqui.
mas eu te espero na próxima semana para junto rezarmos e, claro, passearmos pela cidade maravilhosa.